Feel like. Fala galera, beleza? Então galera, é o seguinte, mano, como vocês viram no começo do vídeo, mano, rolou um leve bug. Eu tô na dúvida de se é bug ou é hack, tá ligado? Mas eu acho que é bug, né? Mas então, vocês viram esse negócio muito estranho, mano, aconteceu durante umas partidas. Então vamos jogar. Eu queria tá mandando um salve especial pra Juloca ou Juloca, desculpa não sei falar, mas ela é inscrita, tipo, há muito tempo no canal e eu vejo ela comentando em todos os vídeos há uns 8 meses, sei lá. Então eu queria mandar um salve especial pra você e um grande salve também pro Felipe007, que ele é o patrocinador do canal há 4 meses, mano. É a pessoa que é patrocinadora há mais tempo. Então, mano, se quiser um salve, link na descrição aí pra você virar patrocinador, é nóis, mano. É pelo YouTube mesmo, então é bem seguro, ok? Então é isso, bora pras partidas, mano. Se tiver 1000 likes, vai ter vídeo amanhã e é isso, galera. Só queria deixar uma coisa bem clara. Se der tudo certo, amanhã tem vídeo de cadudas, ok? É isso aí, então bora pra partida, é nóis. Oba! Galera, é o seguinte, mano, tamo aqui na partida e eu queria falar uma coisa pra vocês bem rápida. É que eu tenho um amigo meu que assiste o canal e ele falou o seguinte: ah, tenta deixar as partidas sem música de fundo, porque teu microfone é bom e vai ficar legal. Então, durante as partidas não vai ter música de fundo, mas no início vai ter, vocês já devem ter percebido. Então, se vocês puderem dar uma prestada no... prestar atenção no áudio do vídeo e falar se ficou legal sem música de fundo, mano, dá uma avisada aí, porque daí se vocês gostarem, eu deixo os próximos vídeos sem música de fundo também. E esse cara aqui já veio todo focando a gente, mas morreu que nem uma bolota, né, mano? Tadinho. Mas o que importa é que ele tentou, né? Ele só tentou porque consegui, meu Deus do céu, né? Mas ok, vamos aqui pegar esse baú. E beleza, será que a gente encontra... Ok, isso. Eita. Nossa, ainda bem que eu não fui pra frente, que bugadaço o bagulho, né? Vai que a gente encontra um inscrito legal pra tirar uma print ou uma coisa legal no vídeo, né? Sempre é bom, sempre é bom, né? Sempre é bom. Tudo... Nossa, mas tudo P4 já, no começo do vídeo, assim? Nossa, fofo, né, galera? Bom, se a partida vai dar bom, né, galera? A partida vai dar bom, vai dar bom. Cadê? Eu só preciso de uma espada boa, né, mano? Não tinha mais espada boa ainda, não. Cadê? Nossa, foi só falar. Não, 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 não. This is the power of pound firm. Ah, esse menino aqui, ó, já vai... Jorge, isso aí, corre já, corre já, corre já. Esse aqui também, ó, já Jorge, já vai, ó, Jorge, já morreu, toma, naquele pique, né, galera? Tem alguma coisa legal aqui pra mim? Tem uns foguetinhos, o cachorro do vizinho tá latindo bem quando eu tô... Mano, o cachorro não latiu o dia inteiro, só quando eu vou gravar... Opa, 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 nossa, ele tá... Nossa, galera, desculpa aí, mas vou ter que fazer o famoso butterfly. Cadê? Vem cá. Ah, tá meio lagadinho esse menino, né? Nossa, olha a mira, olha a mira, olha a mira como vai, nossa, nossa. Opa, tem mais um. Beleza que tem um moleque de massa dourada, ele vem focar eu, beleza, né? Ó, ó pra vocês essa. Imortal, imortal, ó, aprende. Táticas, galera. Ô, mas mó chatão, né? Porque, tipo, tem um moleque ali com flor da vida, ele vem tentar matar eu. Beleza, né? Se dá, se dá. Ô, mano, me deixa em paz. Nossa, eu vou focar esse moleque, ele é muito chato, na moral. Vem cá, vou te mostrar o poder do ponto de forma, vem. Cadê ele? Eu quero focar ele. Nossa, aqui tá com muita vida, vou focar esse aqui, melhor. Cadê? Vem, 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 vem. Ah, aquele menino morreu lá. Ele era ruim mesmo. Cadê? Vem. Galera, não, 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 não. Quem acredita, põe de forma. Na moral, na moral. Eu vou mostrar pra ele que aqui é hashtag... Deixa quieto, vai. Põe de forma, galera. Calma aí. Eu tenho que comer uma maçã dourada daqui a pouco, senão eu vou morrer. Nossa, nossa, nossa. Será que ele vai chamar de hack? Porque, meu... Ih, logo, ele logo. Aproveita, aproveita que ele tá lagado. Então vamos aproveitar. Que toda chance que a gente tiver de matar ele vai ser boa, já que ele tá com maçã da... Boa, conseguimos. Deixa eu correr pra cá, comer a maçã. E bora PVP também, vai. Nossa, mano, a gente matou um cara com flor da vida, mano. Que é isso? Nossa, a gente tá jogando... Nossa, olha esses combos, mano. Eu tô jogando muito esse vídeo, ó. Cadê? Na moral, na moral. Eu me denunciava, porque olha esses combinhos. Agora não foi combo, né? Ó, vou pra cá, vou pra cá. Ó, ele não sabia pra onde eu ia. Ah, não, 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 não. Vem PVP, não come maçã, não. Pô, do nada ele começa a comer maçã. Tipo, foi mais estranho isso. Lá em vez, tipo, dele vir PVP. Ah, mas se bem que a minha vida recupera, né? Porque o cara vem pro P4, né? Mas relaxa, mano. Já vou mandar aqui, ó. Papum. Pirulito. Pão doce, mano. Ele, ó, papum. De novo, ó. Papum. Pirulito. E pão doce. Já era, G. Papum, pirulito, pão doce. Efetivo, né? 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 Cadê o Deb? O Deb tá desatualizado? Ih, eu não lembro o botão do Deb, não, galera. Aí, galera, qual foi? O seguinte, eu tenho um amigo que ele faz intro animada. E ele falou que vai fazer uma intro pra mim. Vocês acham que eu devia usar alguma coisa assim e tal? Não sei, mas é isso aí, mano. Comentem aí se vocês acham que eu devia usar intro, tipo, quando ele fizer pra mim, alguma coisa assim do tipo. Sei lá. É interessante, eu acho. Bom, tomara que não tenha... Ó, bobão, moleque. Nossa, bobão da flecha, vem. Ah, agora ele bota armadura, né? Não, agora ele quer ser bobão da flecha? Vamos ser bobão da flecha nele, vai. Vou encher o saco dele só pra ele não conseguir ir pro meio e não conseguir pegar item. Calma. Agora, ele deve estar se sentindo muito irritado, olha. Toma, bobão da flecha, toma. Mano, eu odeio bobão da flecha, mano. Esses carinha que fica na ilha aí. E aí, amigo? Sobe? Você quer morrer como? Quer na mão? Vai na mão então, faz questão não. Vem, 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 vem.
Nossa, nossa, nossa! Ô, na moral, na moral. Ô, tudo errado isso, na moral. Que é isso, galera? Meu Deus do céu. Tô jogando horror. GG, moleque. Nossa, tô jogando horrores hoje, hein? Vocês viram a última partida e essa? Não, não, não. Na moral, eu sou muito ruim, mas sinceramente, tô jogando horrores hoje. Meu Deus do céu. Bom, será que tem alguma coisa naquele baú ali, mano? Ô, uma calça assim. Nossa, tem tudo que eu não preciso, né? P4, P4, P4. Tem tudo que eu não preciso, definitivamente. Beleza, ó. Enquanto eles estão no PVP, vamos aproveitar e pegar aqui o baú aqui. Opa, ó. Ah, não tem o que a gente quer ainda. Ah, mas a gente tem uma espada boa pra compensar, sei lá. Cadê? Pega esse arco de porta. Eu preciso muito de uma calça de diamante, cara. Porque faz muita diferença. Achei. Turu, turu, turu. Tá pronto pro PVP? Vamos então, vai. Ah, ele quer print? Tá bom, tira print aí, mano. Faço questão, não. Eu já nem ia matar ele agora mesmo. Cadê? Mano, na moral. Eu salvei pra você, mano. Oh, desculpa, te bater, King. Salve, mano. Bora PVP. Beleza. Ah, esse aqui bate um pouquinho de longe. Ou ele tá lagado ou sei lá, mano. Eu tô um pouco lagado. Olha o meu ping ali no tab. Mas dá pra ir PVP com ele normal, acho. É, dá pra PVP com ele. Calma. Calma, calma, calma. Calma. Eu preciso de vida, galera. Não! Eu sobrevivi. Eu sobrevivi. Ele também. Nossa. Calma. Calma. Se eu acertar essa flecha, mano... Uou! Que flechada, mano. Que flechada. Eu preciso de uma maçã, galera. Eu vou ali pro meio procurar. Ele tá vindo atrás. Putz. Vamos tentar matar ele assim, vai. Será que dá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, olha a nossa vida. Se eu matei ele, mano, na moral, fim do canal. Morri. Ah, mano. Não, não morri ainda. Calma. GG, nossa, eu vou... Caraca, não, foi boa essa partida, de verdade, mano. Foi GG, não, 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 na moral, essa partida foi muito boa. Mesmo, mano, não foi vitória, mas foi muito boa, de verdade. Galera, mano, por que eu voltei tão animado? Não sei, mas galera, é o seguinte, mano, ó. Quê? Nossa, o menino foi banido ali do nada no chat. Eu tava pensando na seguinte coisa, vocês gostam de desafio no Skywars? Esse vídeo tá tudo na pergunta, né, galera? Vocês gostam de desafio no Skywars? Porque eu posso fazer alguns desafios se vocês quiserem. Essa tática é boa aqui, ó. Tu vai correndo aqui, ó. Daí tu pega o baú, tá ligado? É boa essa tática. Cadê? Caiu em cima do baú, nossa. Mano, desculpa o cachorro latindo, galera. Desculpa, de verdade. Não dá pra tirar. Por mais que, tipo, tivesse o melhor microfone do mundo. O cachorro tá latindo, mano. Não dá pra tirar isso. Não dá pra mutar o cachorro. Senão vai fazer o quê? Cadê? P4, P4. Eu preciso de só capacete agora. Não tem. Tá bom. Depois a gente pega. Cadê? Sharp 2. Sharp... É, por aí. Tá bom. A gente tem que pegar uma Sharp 3 e um capacete P4. Nossa, sliminho da alegria. Sliminho da alegria é legal. Vamos matar alguém de slime, galera? A gente tem que matar alguém de slime, né? Não. Pelo pão de forma já. Cadê? Oh, tem que... Pera aí. É a parte boa disso aqui, que a gente pega todos os itens bons e ninguém consegue pegar nada, galera. Cadê? O slime da alegria tá onde? Ah, tá aqui. Cadê? Vamos naquele cara ali ou ele tá com o dropeu? Ó, o King of Surprise, mano. O cara que matou a gente. Tá na hora da vingança. Tá na hora da vingança. Não. Nossa, a vingança vai ser feita, galera. Calma. Calma. Nossa, galera. Já tá atacando pote até aí. Eu não usei nem massa dourada. Calma, tô levando o combinho. Aí, combei de volta. Nossa. Calma. Nossa, até fiquei quieto. Me concentrei com a minha massa aqui, né? Enquanto ele corre. Já pulo aqui. Matei, GG, galera. Minha vingança. O moleque roubou aqui. Não roubou não, mas fiz minha vingança. Já vou matar esse outro cara aqui. Ah, ele quer print. Desculpa. De verdade. Salva, por favor, se salva. Cadê a água? Água. Se salva, amigo. Vai que dá tempo. Tomara que ele se salve, de verdade. Putz, Game Master. Foi mal. Cadê? O menino tentando me matar aqui todo inocente, mano. Todo jogo perfeito. Vamos matar ele na mão. Vamos matar ele no slime da alegria, vai. Só porque ele tentou me matar. Tchau. Ai. Cadê? Falar. Te mandei salve em vídeo. Pronto. Ganhei. Nossa. Não. Eu tô jogando com uma... Mano, eu tô jogando muito bem hoje. Porque... Não, tipo, sinceramente. Porque eu tô jogando com uma facilidade muito grande, mano. Mas, gente, galera. Bora pra mais uma partida. Acho que dá tempo. Tá sendo muito rápida. Beleza, galera. Tamo aqui em outra partida, mano. Eu peguei uma partida antes dessa. Tipo, fui ver com hack. Até matei. Só que daí teve outro hack. Daí eu morri pra ele. Daí eu resolvi deletar. Porque eu não gosto de postar partida contra hack, não, mano. Sei lá, não gosto de hack, não. Então, sei lá. É isso aí, fora o Maurício, né, que o Maurício é o melhor hackinho do universo. Beleza, vamos lá. Eu quero todo mundo comentando pão de forma nesse vídeo aqui, mano. Se vocês acreditam que eu vou ganhar essa partida, mano, por mais que tenha hack, mano. Eu quero todo mundo comentando pão de forma, ok? Ó o menino com a skin do Monark, mano, que da hora, mano. Faz tempo que eu não vejo essa, hein. Vem.
Olha indo pro meio, que ligeiro. Pena que eu vou buscar ele lá no meio, né? Ih, ele caiu sozinho. Ai, tadinho, mano. Pega aqui nosso baú já, mano. Não, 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 não. Baú do Pão de Forma. Cadê? Eu queria uma Sharpness 3, mano. Não tem, não? É, não tem, não. É Jug Burbs. Cadê? Vamos lá, mano. Papum, pirulito, pum doce. Nossa, esse é antigo, hein? Esse é antigo, assim. Cadê? P4, P4, P2. Ó, P4 aqui. É disso que o Brasil gosta. Sabe o que eu gosto mais ainda do que isso? De matar aquele cara ali. Vocês duvidam quanto, mano? Vamos pro meio. Ama, essa parte tá sendo rápida, né? Eu morri. Não, não morri não. Beleza, beleza. Tudo sob controle. Tá meio claro, né, mano? Queria colocar de noite, só que eu não sei colocar de noite, não. Nossa, flor da vida e maçã douradita. Nossa, nossa. Nossa, mano. Nossa, vitória, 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 ó. Cadê? Ó, já vem esse daqui, ó. Vem, vem. Calma. Vamos tentar tirar um PVP legal com ele, mano. E que o melhor vença, né, mano? Calma aí, vem, vem. O ruim desse gelo aqui é muito escorregadio. Tipo, eu não tomo o KB certo, ele não toma o KB certo. Daí eles vão acostumados a jogar. Não vou nem fazer butterfly click, porque não vale a pena aqui no frio, não. Cadê ele? Vem cá. Ele vai comer maçã. Nossa, mano, a coisa que eu odeio é quem tá morrendo começa a comer maçã, mas eu faço igual. Eita, eu laguei, eu laguei, eu laguei. Quê? Que tá acontecendo? Que? O que que foi isso? What? What? Nossa, galera, na moral, resolvi jogar de shaders esse bug mó estranhão, né, mano? Brincadeira, eu acho que o cara tá. Eu não sei se é bug, o cara tava de hack, mas sei lá, já tem 3 shaders porque tá dando um lag. Mas aí, galera, se gostaram do vídeo, deixa o like, favorito, comentário, se inscreva no canal. É isso, galera, vejo vocês no próximo vídeo. É nóis, falou e na moral, foi só combinho top esse vídeo, né? É nóis e. Oba! Até a próxima. Ô, oh, volta no cardzinho, na moral. É nóis, oba, tchau.